our eldest born. Speak first. Senhor, tão amo-vos mais do que as palavras podem falar. Sois mais querido que a luz dos olhos, o ar que respiro e a minha liberdade. És algo que não pode ser avaliado nem em riqueza nem em raridade. Sois nada menos do que a vida dotada de graça, saúde, beleza, honra. É como jamais filho algum amou ao pai, foi amado, és amado com um amor. Ai, que torna a respiração difícil e a palavra incapaz. É para lá de todas as comparações. É assim que vos amo. Where's my fool? Aceitas a minha crista, é? Oh, why? Porque então se não sabes sorrir na direção que só para o vento, ah, tchu, parece que apanhas uma constipação. Toma, pega, aceita a minha crista, não. Pega, este sujeito expulsou duas filhas, embora não quisesse, fez a felicidade da terceira. Presta atenção, tiozinho. This is nothing, fool. Blow winds and crack your cheeks. Rage blow, you cataracts and hurricanoes. Spout till you have drenched our steeples. Drown the cocks. You sulphurous and thought-executing fires. Thought couriers. To oak-cleaving thunderbolts, singe my white head. I am a man, more sinned against than sinning. My wits begin to turn. Oh, come on, my boy. I'll dust my boy. Oh, I'm cold. I am cold myself. Where is this straw, my fellow? Come forth! Céu, porque sujo, morro minhas costas fora! Os ventos sopram, prendo os pinheiros pontiagudos, vai para a cama fria e aquece! Hast thou given all to thy two daughters, and art thou come to this? Abençoados cinco sentidos, e o tom tem frio. Deus te livre dos tufões, dos astros malignos e dos encantamentos. Tendo piedade do pobre tom a quem o porco sujo persegue. Podia tê-lo aqui, e aqui, e outra vez aqui. Cuidado com aquele que me persegue. Calma, smoking! Calma, demónio! Dizes que o príncipe das trevas é um cavalheiro. Deixa-me a smoking. Eu, o tom tem frio. You are men of stones. Had I your tongues and eyes, I'd use them so that heaven's vault should crack. She's gone forever. I know when one is dead and when one lives.